Tarso Genro completa 1.000 dias de governo. O que mudou nos últimos anos no Rio Grande do Sul? Eu sou o jornalista Newton Schiller e o programa Mateando com o Governador já está no ar. Bom dia, governador Tarso Genro. Bom dia, Schiller. Bom dia, gaúchas e gaúchos. Então, governador, o que marcou os seus 1.000 dias de governo? Eu acho que dá para apontar 3 ou 4 fatos muito fortes assim, que marcam o nosso governo. Que falta muito ainda, falta 1 ano e meio de governo, praticamente. Né? Mas, por exemplo, o crescimento econômico do Estado e uma taxa de desemprego muito baixa no Rio Grande do Sul. No segundo trimestre de 2002 para 2003, nós crescemos 15%. Isso é um feito extraordinário, né? Não só do governo, mas dos empreendedores, dos trabalhadores gaúchos, das instituições que acionam o desenvolvimento econômico do Estado. Segundo fato marcante é a questão dos pedágios, né? Nós somos o único Estado no país que baixou o preço dos pedágios e extinguiu, né, o principal polo contencioso de pedágio aqui no Estado, que é aquele polo que era maldito pela população ali entre Caxias e Farroupilha. Então, redução do valor dos pedágios, extinção daquele polo. Isso é extraordinariamente marcante também. Nós desenvolvemos aqui no Estado, estamos desenvolvendo o terceiro plano safra, acionando o terceiro plano safra. São 2 planos safra já em execução, que mudou a realidade da agricultura familiar no Estado, melhorou o desempenho, né, da agricultura camponesa, que é a agricultura mais pobre aqui do Estado do Rio Grande do Sul, e gerou infinitas oportunidades de trabalho, de negócio, de melhoria das condições de vida no campo. Né? Nós temos um programa de microcrédito que já colocou mais de 100 milhões de reais, 107 milhões de reais, à disposição de micro e pequenos empreendedores, um feito extraordinário do governo do Estado. Uhum. E na questão salarial, né, eu vou dar o exemplo dos professores, que é o tema mais contencioso. Os professores, ninguém percebe menos que o piso nacional aqui, ninguém, porque nós pagamos um completivo. E os professores terão um aumento de 76,4% aqui no Rio Grande do Sul, o que significa um aumento real de 50% em 4 anos. Nenhum governo fez isso até agora. Na área da segurança pública, nós admitimos brigadianos, policiais civis por concurso. Estamos reequipando a Polícia Civil, a nossa Brigada Militar, que está tendo um desempenho muito bom. Claro que a questão de segurança é uma questão que sempre demora muito a responder, né? Mas está evoluindo, né, positivamente. Na área da saúde, nós chegamos a 12%. Né? Está marcado 12%. Não sei se vão chegar bem a 12%, mas estamos dobrando os recursos para a saúde, que está tendo um impacto extraordinário nas prefeituras. Então, eu acho que para o período que nós estamos cumprindo bem o nosso programa de governo. A comunidade está respondendo positivamente. Nós temos viajado muito por esse Rio Grande, em micro cidades, pequenas cidades, grandes cidades, né? E o Rio Grande do Sul está acelerando. Não é de graça que a taxa de desemprego aqui no Rio Grande do Sul é praticamente condizente com o pleno emprego. Então, eu estou muito contente, né? O Rio Grande do Sul não está de cabeça baixa. Está para cima, o Rio Grande do Sul está para cima. Tem gente que quer jogar para baixo, mas ele está para cima, né? E eu acho que a população está entendendo a nossa mensagem e entendendo bem o nosso trabalho. Agora, a matriz econômica gaúcha baseada no agronegócio ainda é a mesma ou ela está se diversificando? Ela, felizmente, é a mesma e, felizmente, mudou as duas coisas. Né? Sempre houve uma visão aqui no Estado de que não, nós somos só Estado do agronegócio, das grandes, né, das grandes plantações de soja, do arroz, etc. Isso é um orgulho para o Rio Grande do Sul. Nós somos um estado que produz arroz, que produz milho, que produz soja, que produz trigo. Isso aí tem que continuar. Agora, o Rio Grande do Sul tem hoje um outro padrão de desenvolvimento. Né? Aí o polo naval para demonstrar isso, os investimentos em infraestrutura que o governo federal está fazendo, o governo estadual está investindo em energia, está investindo em estradas, está investindo em programas sociais de transferência de renda direto, né, com o nosso programa aqui, RS Mais Igual, que combina e fortalece o Bolsa Família. Né, e temos um conjunto de parques tecnológicos em andamento e investimentos que vêm de fora, né, de alta tecnologia, e investimentos que vêm de dentro, né, empresas aqui duplicando, né, a sua linha de montagem, a construção de máquinas agrícolas,
pivôs para irrigação. A economia do Rio Grande do Sul é diversificada, isso é bom, e hoje ela está integrada, além de diversificada, num novo patamar de desenvolvimento econômico aqui do estado do Rio Grande do Sul. Governador, e na área social, alguma mudança? Mudanças muito fortes, né? Nós não tínhamos aqui no Rio Grande do Sul programas sociais, praticamente. O governo anterior foi um governo omisso nisso, né? Só no nosso programa RS Mais Igual, né, nós estamos incorporando aí uma renda paga diretamente pelo Estado, combinada com o Bolsa Família, né, R$100 para cada membro da família que está cadastrado no Bolsa Família, aumentando a renda desse pessoal e, ao mesmo tempo, colocando essas pessoas no cadastro das políticas sociais do governo federal e do governo estadual, né? E, obviamente, também os investimentos em habitação rural estão tendo um impacto extraordinário no Rio Grande do Sul, e os programas sociais, né, os programas de inclusão social e educacional aqui no estado estão em pleno andamento e com respostas muito positivas. Muito obrigado, então, governador, pela sua participação. O programa Mateando com o Governador volta na próxima semana. Até lá. Até lá.